Salve, salve, rapaziada, seja bem-vindo ao vídeo no meu canal, rapaziada, se inscreve, deixa muito like, rapaziada, eu sou muito grato ao Hungria, né, mano, porque, pô, ele mandou mensagem lá, viado, caralho, me respondeu, ainda postou nas histórias dele uma vez, na época ele botou a sigla, então, sou grato a ele até o fim da minha vida, né, mano, eu sou novo, mas é isso, eu sou fã dele pra caralho, viado, quando ele me mandou mensagem, viado, qual é, mano, porra, tá doido, viado, não sei se era mentira, se era verdade, mas se inscreve, deixa muito like. E é isso, rapaziada. Vou reagir hoje Hungria, Cheveste do Jacó. Vamos que vamos, vídeo clipe oficial. Vamos que vamos, está no canal do Hungria. Vamos que vamos. Mano, os carros antigos é muito brabo, irmão. Muito brabo. Nós tem pouco, mas nós é feliz, pai. Essas minas não querem ser feliz, não. Aspeitar que nós usamos da banca da China, mas acho que é 100% algodão. Kodak é xarope, mas sempre parcela 3 vezes no cartão. Aí sobra do bombo, cigarro picado com a massa da 15 que eu faço um balão. Fumando no Chevette do Jacó, que sempre tá junto com Josué. Falta uma lanternagem, um banho e só. Mas é muito melhor que andar a pé. Juliette na cara, se a polícia para, nós guarda ela no porta-luva. Documento atrasado, mas nada me atrasa, que hoje a sexta tá uma uva. Calango do cerrado, daqui pro setor, nós sabia onde tá cada curva. Ei, que nossos pivetes não tenham padrasto e que nossas mulheres não fiquem viúvas. Vou descer lá pra favela, que hoje é dia de ela na segunda academia e abdominal. De bermuda e de chinela, cessando aquela novela, sempre som automotivo e cavalo de pau. Brasília não tem Mandela, mas frevo na Mirella, os vizinhos jogam pedra, mas não tem final. Aí nós chamamos os polícia, que é amigo da Patrícia, e a pergunta que não cala, veio de qual quintal. Fumando no Chevette do Jacó, que sempre tá junto com Josué. Falta uma lanternagem, um banho e só. Mas é muito melhor que andar a pé. Essa vida é saber viver, se tornar um merecedor. Se não tem nada, mandar trazer. Mas cavalo precisa motor. Quem não levanta pra acender a luz não pode reclamar. Também não pode se assustar com medo do escuro. É que eu nasci de um lugar que era mais fácil chorar. Mas com 14 eu decidi, vou dominar o mundo. Eu sou feliz onde não tá, onde a maioria pensa que não existe inocência, só tem vagabundo. Dia de jogo dá um tiro, mas eu amo todos os amigos. Na avenida disputando com os carros tudo. Fumando no Chevette do Jacó, que sempre tá junto com Josué. Falta uma lanternagem, um banho e só. Mas é muito melhor que andar a pé. Fumando no Chevette do Jacó, que sempre tá junto com Josué. Falta uma lanternagem, um banho e só. Mas é muito melhor que andar a pé. Achei demais, né, mano? Caralho, eu queria voltar nas antigas, siga essa música, isso é muito brabo. E é muito melhor do que andar a pé mesmo, vagabundo. Tem vergonha, ah, tem vergonha disso e aquilo. Qual é, mano? Vergonha é o caralho, vergonha de ter vergonha de porra, né, mano? Que se foda, rapaz. Bagulho é marolar mesmo, bagulho tem um bagulho pra tu como? Poder ali, alguém passar mal, tem bagulho pra socorrer, rapaziada. Então vocês têm que ter vergonha de nada, não, mano. Tem que desfrutar do que vocês têm, não do que vocês não têm. Que muitas pessoas se camuflam através do que as pessoas têm pra falar, pra viver a vida que não é delas, tá ligado? Então, na minha opinião, isso é uma vida de ilusão, né, rapaziada? Que vocês acabam se iludindo com aquilo e não se acaba se olhando, né? Então é foda. Mas o Hungria tem uma voz também diferenciada. Ele é muito incrível, velho. Ele é muito incrível. Esse estilo de beat assim, ele domina, tá ligado? Ele domina qualquer estilo de música que ele canta, ele domina demais. Ele é muito foda, sou muito fã dele, cara. Sem nem o que falar. E deixa o comentário o que vocês acharam. Tamo junto, é nóis. Valeu, até o próximo vídeo, velho.